Fala aí, pessoal! Sejam todos muito bem-vindos! Eu sou o Jackson Oliveira e esse é o canal Tempo Livre. Agora sim, salve, salve, galera! Salve, salve, pessoal do Sobrenatural, pessoal do TikTok de risos. Boa noite pra todo mundo aí. Salve aí pra todo mundo que bebe lítico. Vou beber meu lítico aqui. Enquanto vocês vão chegando aí, mandando um salve aí. Compartilha a live aí, papai. Compartilha. Força maligna. Deixa eu clicar aqui, vamos ver. Show, vou falar. E esta em especial traz uma história diabólica, envolvida por trevas, dor e morte. Os atuais proprietários não quiseram se pronunciar em vídeo, mas o vizinho que frequentemente visita esse lugar narra um caso muito curioso. Mal habita a velha casa de farinha. E aí, galera? É o relato que você vai conferir a seguir. Deixa eu ver aqui o que vocês me disseram. Deixa eu ver. Beleza, perfeito. O Wills falou. O Vonesson Fernandes também disse. E aí, Jackson, Sérgio falou. Salve, Jack. Salve aí, Sérgio. E aí, Jackson, tamo junto, mano. Vídeo é bom, senhor, beleza? Eu vou contar pra você. Deixa eu ver, o áudio tá ok. Quando me dá pontadas na cabeça, eu senti três pontadas em toda a cabeça. Eita, pílula, meu irmão. Deixa eu botar no áudio aqui no talo. Espera ainda. Deixa eu fazer um começo aqui. Pra não começar começando, né, pessoal? Bora lá. Só bora, né? Vamos começar hoje, já com 10 minutos de atraso, Pai Neném aí, eu tive o cavalo Pai Neném, e a maravilhosa vidente Sueli, força maligna e poderosa, muito forte. Eita, será que é forte? Força maligna e poderosa, muito forte, derrota a vidente Sueli. Bora lá, galera, deixa eu meu like já tá papocado aqui, beleza? Então vamos pro play, galera, vamos sem enrolação. Vamos para o play. Eu não gosto de ver se me acontece quando eu estou nas investigações. Você já sabe que tudo pode acontecer. Já fico, como disse para mim, já fico tenebrosa. Já fica tenebrosa, né? Não é espírito, isso aqui é forças diabólicas. Isso aqui. São demônios? É demônios. Gente, teve padre aqui rezando aqui. Nossa, gente. É demônio zumbi. Em julho de 2019, o canal Mistérios do Mundo se deslocou para mais uma investigação. Desta vez, o lugar era uma casa de farinha. Ali, poderosas manifestações são relatadas por moradores que nos convidaram para estudar os fenômenos sobrenaturais que eram avistados frequentemente. Andando ali naquele lugar, você viu algo estranho, é isso? Isso aí. Eu ia chegando na base de umas 7h30. Bichinho bonito. Da noite. Aí, é o Brad próximo Pitch, forno ali, eu vi tipo um vulto, né? Como se fosse uma pessoa. De frente comigo, é assim, deitado no forno. Quero mandar aí um só que eu desconfiei que não era uma pessoa, porque ele levantou e partiu sentido subindo, só que tinha uma parede. Como uma pessoa vai passar por dentro de uma parede? E ele subiu, não desapareceu. Só se for zumbi. Pra notar que era alguma pessoa, que era um homem, a mulher, como. Não deu pra perceber nada? Mas no meu pensamento era assim, tipo um homem, né? Tipo não era uma mulher, era um tipo... homem, só que não era uma pessoa de verdade. Dizem de verdade, que o dono é bom demais daquela sotaque, casa de farinha mano. Ali... Que legal, velho. Muito bom, muito possivelmente, bom. Possivelmente... Nota mil, nota mil. Algum espírito que estivesse ali, né? É, possivelmente possa que seja, né? E eu também... Ficou com medo? Fiquei... Fiquei tímido, de chegar lá e... Você chegou a entrar na casa de farinha? Fiquei tímido não, de chegar lá. Recolhei um pouco e vim embora, né? Aí também evito de ir lá... Esse é parente do Pai Neném. Ao chegar no local, sentimos uma áurea pesada. Compartilha e uma aí, poderosa galera. Vibração do mal like. Pairando no ar. Essas possessões que aconteciam salve aqui Jonas. Não eram espíritos. Salve, RD Sobrenatural. Demônios. Demônios. E... Que tipo de demônio, Pai Neném? Era demônio. Existia aqui, isso aqui existe, isso aqui, vamos dizer explica que seja gente, um portal. É diabólico. Porra! Entendeu? Que é dominado por demônios. Portal que se apossiaram dessa família. Se apossaram. E foi uma tragédia triste. Vamos conhecer a casa onde viveu essa família. Uma tragédia sabendo triste. Sabendo que aquele lugar que estava infestado de forças diabólicas, a equipe do canal Mistérios boa, do boa. Mundo.
continuou durante horas investigando aquela história sombria e arrepiante. Bebe o lítico e compartilha aí, tá pessoal? Bebe. E precisávamos entender como aquelas criaturas das trevas estavam agindo na velha casa de farinha. Compartilha e deixa o like aí, parceiro. Vamos nós, meninas, compartilha. É esse o estado da casa de farinha. Tá abandonado. Aqui está tudo abandonado. Jason, salve Jason. Destruído pelo tempo. Salve pro Jason, salve pra Ramona. Diabólicas. O negócio é louco, pessoal. O negócio é pesadante, sinistro. Sinistro, papai. O negócio é sinistro. Ainda tem gente que desconfia dizendo que é bom. Próximo à velha casa de farinha, tinha uma outra casa abandonada, cujos moradores aqui, fugiram na madrugada, assustados com aparições de fantasmas e manifestações poderosas e agressivas. 26 likes, vai chegar no 30 e me avisa. Morou um senhor que possivelmente foi morto por tais possessões. Caraca, meu irmão. Estamos pedindo licença para entrar. Aqui tá tudo abandonado. E aqui, que local ainda tem, ficou cara? Sofá. Gente, uma casa pau a pique, gente. Que é não, pau aqui a já pique, é adobinho. Galera. Entra, sai da frente, deixa o câmera entrar. Aqui, essa foi adobo. Boa. Sai da frente, deixa o... Gente, uma casa pau a pique, gente. Não, aqui já é adobinho. Entra, sai da frente, deixa o câmera entrar. Eita, aqui. Adobo cru, aquele adobo, né? Opa, olha, deixa, ainda eu, deixa eu aumentar de som, a qualidade sofá, aqui do vídeo, galera. Tudo embolorado, tá vendo aqui? Melhor que não a vou nem chegar perto, não vou nem chegar vídeo perto. Mais de qualidade é entra isso. Aqui, gente, mostra aqui. A qualidade mais alta é essa mesmo. Não perde maldição, cuidado. Ixi, é, mas nem vamos entrando tem que ter aqui. Cuidado, galera. Tudo abandonado. A Sueli já tomou um caramba aí. Sai do meio, deixa a câmera entrar. Gente. Isto aqui é um pote. Vou pegar, hein, Panini? Vou pegar. Posso pegar? Licença. O Pai Nenê não sabe, tem mais, né, galera? Água, mas isso aqui é um pote. Pediu licença, o capiroto água. Já não. Veja que é algo bem já deixa você, é porque antigo. O capiroto também ele só não quer respeito da gente. Né, e tal, não tem. Se você pedir com licença, aqui o capiroto. Ainda nem. Temos um armário. Uma casa antiga, que interessante, gente. Que interessante, e toda essa história antiga. Foi destruída por forças diabólicas. O que era uma casa do passado, hoje se torna... Uma casa do presente. Algo totalmente abandonado. Hoje está aqui abandonado. Continuando e aqui, assombrado, pessoal. Viu? Porque eu mesmo já estou aqui, já não estou me aguentando mais. Pai, já não está se aguentando dessa falou ainda, barriga, você né, como galera? Vidente, é, como você... É, percebe tudo isso no mundo espiritual. Eita, aqui a barra é pesada, viu, time? Eu estou até receosa, estou até medo do que pode acontecer aqui hoje, sinceramente. Aqui tem muitos espíritos malignos aqui ao redor da gente. Maria. Nossa mãe. E quando menos se espera, tudo pode acontecer. Débil lítico, nossa mãe. E as informações. Compartilha aí, pessoal, compartilha. Nós estamos vindo no endereço certo, onde existe a força diabólica. Olha, desses lugares que a gente frequentou, que a gente fez investigações, pra mim, esse momento aqui foi um dos mais sobrecarregados que tá sendo esse momento aqui da gente. Vamos juntar aqui mal até a chegou, sala. Padre Inês, tá vendo alguma coisa aí? Mal. Essa mulher, ela enfrentou o Anacleto, vocês estão ligados, né? Cada hora, cada momento, tô sentindo. Caraca! É, vozes, gritos, orra. Sombras, vultos, entendeu? Agora esse mesmo, pai Nenê tá assim, pra mim, ele pra dentro do quarto. Eu corri atrás, não tinha ninguém. Que coisa. Vamos fazer o seguinte, eu vou ligar esse aparelho aqui, correndo, gente. Mas tudo bem. Aqui me acompanha, eu vou ligar. É o K2. Eu vou passar aqui, vou passar também. Isso, na casa de farinha. O pai nem falou, vou ligar aqui o K2. Ó, ligou o K2. Não, eu liguei agora. Olha ali, ô time. Ó, tem até o jeito de um cara deitado enrolado de coberta. Ó, se um cara deitado se houver enrolado alguma de coberta. Presença de espírito aqui, ó, que se manifeste, se aproxime, tem uma cama velha ali. Vamos se aproximar. Ó, que foi? Vai. Foi no vermelho, galera. Meu Deus do céu. Caraca, meu irmão, tá agora eu fiquei preocupado, galera. Oi. Ah, tem um candeeiro aqui, gente. Me filmar, olha que cena raro, um candeeiro. Gente, ó. Se a casa é uma casa velha, mano. Olha, minha gente, o candeeiro, coisa rara aqui na região. Na região. É, hoje não se usa mais o candeeiro. Não se usa mais, infelizmente. Peraí, fica aí. Panini, entra aí, Panini. Aqui é a cama, né, certamente a cama do casal. Vamos lá. Certamente a cama do casal. Me dá licença aqui, meu Deus do céu. Olha, licença. Olha pra aqui, Panini. Olha. Olha a força que tá aqui dentro, minha gente. Galera, o meu Deus do céu. Galera. Isso aqui é um quarto.
Fiquei um quadro. Vou entrar aqui, viu? Rapaz, eu já possuí um lençol desses daí, móveis. Não vou mentir. Interessante, dá pra ver até de fora. E olha, alguma presença espiritual nesse local? Muito forte. Alguma presença? Minha gente. Opa, opa, não, alô, alô, alô. A gente só entra em local realmente pesado. Tem aqui um estante. Vocês estão vendo aí, galera? Vocês estão vendo aí? Pra mim tá tudo parado aqui. Deixa eu ver aqui. Parado em Eutímio. Tem aqui tudo vazio, tudo abandonado. Ah, voltou, aqui voltou, também. Agora voltou. Até agora a gente não encontrou uma coisa. E a gente fica todo arrepiado, ver, gente, com tanta coisa. Meu Deus do céu. Ó, oh, interessante, já saí, já não sai, não aparece nada, tá vendo, gente? Oh, já não aparece nada, gente, ó. Oh, aqui, ó. Oh. Nesse ambiente aqui já não aparece nada, tá vendo? Isso que chama atenção, gente. Meu Deus do céu. Alguma presença. Eita, eita, musiquinha aí, ó. O Drácula do Sobrenatural, Eutímio Carvalho, meu irmão. Esse cara é fera, sou fã demais. Casinha Tenebrosas, né? Casinha Tenebrosas. É, galera, até agora. Até agora não passa de uma casa normal, né, galera? Até agora não passou de uma casa normal. Beleza? Então, não tô com medo, não temos motivos pra ter medo agora. Aí, vou beber pouco aqui, político nesse vídeo. Foi feito pra família, né? Plantar suas mandiocas e fazer suas farinhas. Mas agora, deu esse desincerto. É, você vê que as pessoas só abandonam as suas casas quando acontece algo de sobrenatural, realmente. Isso, realmente, cara. É. Olha isso aqui, gente. Olha o processo aqui. Já caiu. A água já levou tudo. Mas olha como é feito uma casa. Você tem as varetas. Essas varas chamadas de como? Varetas, é? Varas aqui, parinho. Não, não, não te ouve não daí. Essa aqui é a vara e bota o barro dentro. Ó. Isso aqui se dá o nome casa de Taipia. Ai, pai, ele é além de mestre, irmão. O cara, além de mestre do sobrenatural, o cara também é pedreiro, né, pessoal? Pedreiro. É, poderíamos dizer até um engenheiro aí, quem sabe. Entendeu? Porque o cara sabe projetar até uma casa. Beleza? É uma casa de Taipia. Então, assim, segue sapé a dica, chamado, pessoal. Aqui dá pra ver o processo direitinho. Casa de sapé. Continuamos noite adentro fazendo nossas peste, investigações do nada, a música. E a cada cômodo que entrávamos, novas descobertas apareciam. Vimos alguns gritos de crianças e gritos de criança, vultos gemidos. Ó, o pai neném aí, galera. Repara aí, vamos galera. Vamos ao outro lado de novo? Eu sei que a mãe já teve um lençol de cama parecido com esse aí do pai neném, que o pai neném tá usando. É. A casa de farinha parece, já. Parece ou não parece um lençol de cama, galera? Alguns. Manda aí nos comentários. Eu tô achando que parecido demais, velho. Nem passei o K12 aqui, deixa eu passar, mas praticamente, ó, eu passo aqui. Vamos aqui rapidinho, vem comigo hoje. Se já passou o K2 aqui e teve ó manifestação, não precisa mais não. Faz igual o Ulisses Deadline, o Ulisses Deadline passa o K2. Detectou, filho, ele guarda presença no bolso. Presença de algum espírito aqui? A privada é moderna, né, galera? Se aproxime. Se aproxime do K2, mostre que você está aqui. Porra. Estávamos convencidos de que o mal estava presente ali. Todo cuidado era preciso para não ser pego de surpresa. Mesmo assim, continuamos nossa jornada sem saber que algo terrível e poderoso estava prestes a acontecer. Eita, meu irmão. Se existir alguma força espiritual atuando nesse lugar, se aproxime desse aparelho. Nós não queremos afrontar, não queremos perturbar a sua tranquilidade, o seu sossego. Queremos apenas mostrar a sua existência. Beleza, invade a casa do fantasma. Pra mim já tá perturbando. Eu sendo um fantasma, gente, como eu sou um fantasma, vou prestar. Eu sou um fantasma, e não vou esta prestar não. É vou ser ruim, galera. Esse é aqueles fantasmas ruins que eu não gosto de ninguém invadindo minha casa, não. Preto e branco aí do nada. É isso, galera. Eu vou ser um fantasma muito legal, não. Não vou mentir, não, pra vocês. Continuamos noite adentro fazendo nossas investigações do mundo sombrio. E a cada cômodo que entrávamos, novas descobertas apareciam. Estávamos convencidos de que o mal estava presente ali. E todo cuidado era preciso para não ser pego de surpresa.
Mesmo assim, continuamos nossa jornada, sem saber que algo terrível e poderoso estava prestes a acontecer. Salve, divina Ailton! Salve, Ailton! Não tô me aguentando. Eu estou aqui mesmo a pulso, porque aqui eu estou recebendo cargas pesadas, diabólicas. Isso aqui é um portal satânico. Sueli, você tem alguma presença, algo assim, você como vidente? Sinto sim, claro. E não é coisa boa, não. Não é do bem, Timinho. Eu mesmo visitei fortes dores de cabeça. Olha, você tá vendo ali? Aonde? Não. Olha lá, você tá vendo? O que é aquilo? Você tá vendo, gente? Dá pra ver? Caraca, velho! Meu Deus do céu! Um fundo preto no meio da escuridão! Tá parecendo alguém. Não. Meu Deus do céu, é alguém! Opa! Cuidado, caiu, cuidado! Ô, balançou, cuidado! Meu Deus do céu! Vou voltar aqui. Você viu? Você viu aí, tem gente? Tem replay, será? Ó, meu Deus. Um objeto foi lançado da Copa das Árvores. Tem até bicho aí. Que, Sueli, você tá bem? Olha aí. Sueli, você tá bem? Um galho ali, pessoal. Isso aqui, o Sueli tá passando bem de novo. Ih, meu Deus, Sueli. Sueli, você tá bem, Sueli? Incorporou a Sueli. Pera aí, pessoal, deixa Sinto eu voltar sim, aqui. Sim, claro, e não é coisa boa, não. Não é do bem, Timinho. Eu mesmo visitei fortes dores de cabeça. Olha só, galera. Aonde? A Sueli sentiu. O que é aquilo? Você tá vendo, gente? Eita, meu irmão, olha isso, gente. Eu tô vendo um negócio envultado aí, humanoide. Dá pra ver. Bateu a luz lá e tirou. Meu Deus do céu. É, realmente não dá pra ver muita porra, não. Você... Mas e aí, galera? Me diz, galera, o que vocês acham? Alguém. Opa, cuidado, caiu, cuidado. Ô, balançou, cuidado. Epa, meu Deus do céu. Jogaram mesmo alguma coisa, pessoal. Você viu aí, gente? Meu Caraca, agora eu fiquei tenebroso, tá galera. Eu gosto assim. Tá bem? Isso aqui que o Sueli tá passando bem de novo. Sueli tá passando mal. Sueli, você tá bem, Sueli? Eita, Sueli? Como é, ó. Meu Deus. Sueli, Sueli? Sueli? Quem é você? Algum espírito. É a Sueli, pai. Né? Tá com meia hora que a gente, que tu tá andando com ela, macho. Tu não percebeu ainda. Quem é a Sueli. Diga, você vai. Diga. Sueli. Sai, velho broxa. Sai, velho broxa. Ela falou, velho broxa? Menino? Mentira, pessoal. Não foi, não, velho broxa, não. Será, mano? Ei, manda aí nos comentários. Foi velho broxa? Meu Deus, falta de respeito. Pai Nenê é o mestre, velho. Pra ver como é esse negócio aí que possessa a Sueli. Não tem respeito nem com o melhor bruxo é do universo. Sai, velho broxa. Velho broxa, meu irmão. Você é mais de que Deus na onde, bicho? Sai. Quem é você? Velho broxa, eu entendi. Diga velho você broxa. Vai. Você tá perdendo suas forças. Você tá perdendo suas forças. Olha, Pai Nenê. Pai Nenê! Perdendo forças, galera. Exato, galera. Até o Pai Nenê, ó, passando mal, galera. Caraca, mano. O Pai Nenê passando mal. Recebi um baque aqui, rapaz. Quem é você, seu demônio? Diga quem é você. Recebi um baque aí. Fala quem é você. Diga de quem é você. Diga quem é você. Matou três e continua matando. Matou três e continua matando. Galera, faz a cruzinha aí, pessoal. Faz a cruzinha, meu Deus do céu. Quem é você, seu demônio? Diga aí. Fala quem é você. Diga. Pai Nenê. Você não é mais que Deus, não, bicho! Bicho! Aqui que eu tenho pra você, seu demônio! Honra de aço! Deu uma cordãozada nela! Eita! Sou o demônio zumbi! Para de demônio zumbi! Eu sou o demônio zumbi! Imagina o demônio zumbi falando que é um demônio zumbi, velho! Meu irmão! Bom demais, velho! Esse povo, seu demônio! Diga quem é você! Caraca! Como é seu nome, seu demônio? Demônio zumbi! Vem pra cá! O demônio zumbi, ô time! Demônio zumbi? É que você comanda nessa área! Bora sair, time! Caralho! Corre! Meu Deus, pegou fogo ali! Você viu ali? Você viu? Deu pra ver? Deu pra ver, cara! Pegou fogo! Ela caiu aqui, me ajuda aqui, ajuda aqui, chega! Meu Deus do céu! O fogo truando! A Sueli morrendo no chão! Os caras, deu pra ver o fogo? E a Sueli morrendo no chão! Galera, meu irmão é o Tímio. Tu mata a gente do coração, Tímio. Quem se assustou aí? Caraca, não, meu irmão, Tímio. Me assustei muito. Ah, domínio zumbi. É que tem como andar no zumbi. Para de sair, Tímio. Velho. Ai, meu Deus, pegou fogo ali. Você viu ali? Você viu? Deu pra ver? Não parece. Deu pra ver, cara. Pegou fogo. Ela caiu aqui. Me ajuda aqui. Ajuda aqui, chegue. Meu Deus do céu. Faz a cruzinha. Ela caiu, cara. Me ajuda aqui. Faz a cruzinha. Me ajuda aqui. Pegou fogo. Tô com a dor aqui, rapaz. Peraí. O que foi, Pai? Tá furado aqui um pouquinho debaixo do sovaco do Pai Nenê. Me ajuda aqui, rapaz. Caralho. Ô, Sueli. Meu Deus, aqui. Ajuda aqui, Jerry. Fica aqui. Chega, Jerry. Ajuda aqui. Ô, segura aqui, Jé, segura aqui. Ô,
Xoli, você tá bem? Agora, deixa eu fazer aqui uma oração aqui. Deixa eu fazer uma oração aqui, ô Timo. Deixa eu fazer aqui. Segura a cabeça dela, ela bateu com a cabeça, pra ele. Ela bateu com a cabeça. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, maior do que Deus não tem, maior do que Deus não há. Retira o espírito ruim desse corpo nas horas de Deus, amém? Bora! Bora! Xoli! Ô Xoli! Tá bem, Xoli? Você tá bem? Será que foi isso, mano? Caraca, meu irmão! Vejo em câmera lenta a força demoníaca da entidade, galera. Olha isso. Materializou em fogo. Tá bem, Falei? Você tá bem? Xoli, você consegue se levantar, Xoli? Você consegue se levantar? Ai. O que foi que você usou nela, Falei? Foi isso. O que é isso aqui, Falei, que você usou nela? Isso aqui é ótimo. É a mulher morrendo. Gostaria imensamente que você pudesse compartilhar nossos vídeos nas redes sociais. Ajudando cada vez mais o canal Mistérios do Mundo. Vamos chegar a 1 milhão, eu sua jornada no mundo das investigações. E aqui vai chegar no 15 mil. Ative o sininho para receber novos vídeos assim que publicarmos. A todos um forte abraço e até o nosso próximo encontro. Olha, Tio, a minha sorte foi esse amuleto. Tem uma Se eu não trago esse amuleto, esse espírito tinha me vencido que recebi um baque debaixo da costela. Caraca, então um local aí é pesado, galera. Mas o demônio não gosta de amuleto. Você tá bem, esse aqui é amuleto de Nossa Senhora. Ainda bem que eu trouxe. Você tá bem, o demônio não gosta de amuleto, não, galera. Você viu, Regi? Deixa eu botar aqui pra ela melhorar mais. Pra ela melhorar mais ainda, ó. Rapaz, ela vai sair daí curada, vai sair a ideia até mais nova. Sueli, tá melhor? Pra ir embora, vamos voltar. Voltou, Sueli. E aí, vamos ver se nós levamos ela. E agora? Eu não sei, esse espírito tá aí. Olha, tio. Ou eu te A gente medo, vai ter que voltar aqui mais uma vez. Mais uma pra vez? Pra gente conseguir enrabar esse portal diabólico. Vai dar uma enrabar. Eita! Eu ia dizer, o pai falou enrabar, ó. Olha o Hobbs aqui. Peraí, Hobbs não. Pra gente conseguir enrabar esse portal diabólico. Aí o Hobbs passou. Tá bem? Viu, tio? Mano, passou um Hobbs aqui, ó. Esse portal diabólico. Olha o Orbs passando, galera. Meu Deus, galera. Teve tudo nesse vídeo. Aparição, portal diabólico, manifestação, possessão. É muito forte. Se eu não tivesse trazido a amuleta, ele tinha me vencido. Recebi um baque de Jesus, galera. Esse vídeo foi sinistro, galera. Esse vídeo foi pancada, galera. Vídeo pancada, teve de tudo, galera. E pai Nenê aí, quase foi pra vala, pessoal. Quais foi para a terra do pé junto? Bebe o lítico aí se você não deixou o like ainda. Deixa o like, deixa um comentário também para mim saber quem você é, beleza? Tamo junto? Caraca, velho. Que vídeo bom. Parabéns ao time Carvalho, Sueli e principalmente o mestre Pai Neném.